There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night, love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I want. You're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. All I know is what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember you. All I know is what I need, changing. If I could lay down beside you. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite pessoal. Pra quem não me conhece, eu sou Rosana do canal Casinha da Rô, tá pessoal? Pode me chamar de Rô, sejam todos bem-vindos ao nosso canal, tá pessoal? E hoje eu vou estar iniciando com vocês um café da manhã, isso, um vlogzinho, uma rotina minha, como sempre, né, uma rotina, tá, pessoal? Eu fiz, como vocês viram que eu fiz, bananinha, eu fiz banana frita com canela e açúcar, tá, pessoal? Eu amo isso aqui, é uma delícia, fica perfeito. Aí eu tenho aqui um pãozinho e tenho uma bolachinha também, ó. Aí eu vou estar tomando café agora e já me pegar na lida, né, pessoal? Aí eu vou estar mostrando pra vocês, atualizado aí pra vocês, a minha rotina, meu dia, tá? Pra vocês ficarem atualizados, entrar na minha casa, tá, pessoal? Sejam todos bem-vindos, tá? Já convido vocês a ficarem, a curtir, a compartilhar esse vídeo, tá, pessoal? Sejam todos bem-vindos, tá? E bora lá pra mais um vídeo, vamos tomar um café. Pessoal, ganhei leite caipira da minha sogra, tá vendo? E eu vou estar agora coando ele pra mim ferver ele, tá, pessoal? Eu acho que tem um litro mais ou menos aqui. Eu vou estar coando aqui nesse pano. Um pano limpo, tá? Vamos ver se vai dar certo aí, ó. Pera aí. Não deu muito certo, não, mas... aí. Ele tá um pouco congelado. Tem um restinho aqui. Vamos ver se vai sair. Mas é gelo. Mas é gelo, não tem problema não, se não for tudo, sabe? Ó, eu gosto de coar esses leite caipira, sabe, pessoal? E ferver 2, 3 vezes. Aí, ó, esse aqui não tem problema não. Vou tirar já ele, que é gelo. Thank you.
right there on top of the moon. We could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. It's being I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up. I'm not. I think it's hard how we always wait another day. How we watch things the kids walk away. Let's live down by the water, watch you come and go home. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up. Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos ao nosso canal. Bora fazer um carreteiro? Fazer um carreteiro aqui com a patroa. Pessoal, tudo bem com vocês? Maridão vai fazer um carreteiro. Já colocou a carne na panela aqui, pessoal, para poder escaldar, né? Vai tirar o sal dessa carne, né, pessoal? Ela tá bem gordurosa, tá vendo? Ele vai tá tirando o sal dessa carne, né? Vai escaldar umas duas, três vezes, né? Vamos ver certinho quantas vezes vai ser necessário. E bora fazer um carreteirinho aqui, que só o marido que sabe fazer. Carreteiro pantaneiro. Carreteiro o quê, amor? Bora fazer um carreteiro pantaneiro, pessoal. Ó, então. Caprichado. Carreteiro de fazenda, né, amor? Já tá escaldando já a segunda água, né, amor? Segunda água agora, pessoal. Veio provavelmente um... já tá bom já. Muito salgado veio esse, né? É. Bem salgado. Esse charque, carne de sol. Uns fala carne de sol, outros fala charque, né? É. Cada região ele muda. É. Aqui eu lavo ela de novo, ó. Praticamente ela vai estar pronta já. Vai estar no jeito. Bora pôr o alho e a cebola e fritar essa carne, né? Deixar no talento, né, irmão? Uhum. Bom, pessoal, a carninha aqui já tá fritando. Tá no jeito, ó. A gordurinha tá suculenta. Meu Deus do céu. E qual é o segredo de escaldar, amor? Fala aí pras meninas, fala aí. Então, o que a gente faz aqui, pessoal? Eu pego, coloco na água, né? Deixo ali mais ou menos ali uma meia hora, 40 minutos. Essa água eu jogo ela fora. Em seguida, eu escaldo ela duas vezes.
pronto. Tira todo o sal, né, amor? Tira todo o sal. Vou Mas aí o segredo é na hora que o sal estiver por cima, já tem que tirar. É. Ficou branco em cima, joga fora a água. Sim. Vou entrar com alho agora, pessoal, ó. Não colocou cebola, amor? Não. Hoje vai ser só alho mesmo. E língua. Olha aí, pessoal. Escuta o cheiro, hein? Meu Deus do céu. Vai ficar bom, hein? E agora eu vou entrar com o arroz. Entrar com o arrozinho agora aqui, pessoal. O arrozinho branco. E vai ficar no talento, hein? Já pôr uma picadinha de sal no arroz? Vou colocar bem pouquinho. Pra não ter risco de salgar, né, amor? É, porque tirou todo o sal, né, amor? Da carne, né? É. Aí ele vai ficar no talento, hein? Agora você frita bastante, né? É. Beleza. Bom, pessoal, vou estar colocando uma pitadinha aqui de açúcar. A patroa gosta que faz assim para quebrar a acidez, né? O pulo do gato dá uma estreiteira. E fica bom, hein? Aí dá uma fritada, vai fritando, refogando ele. Já nós entra com a água, né? Sim. Pessoal, enquanto o carreteiro fica pronto, pessoal, eu vou estar fazendo aqui com vocês, pessoal, um suco de limão com a casca. Isso mesmo, só que esse aqui tem que ser batido, tem que bater ele, né? Liquidificar ele, né? É, na hora, porque o que acontece? É, fica amargo, né, pessoal? Então tem que tomar ele na hora. No caso, teria que tirar essa partezinha branca aqui, mas eu não tô com muita vontade de tirar essa partezinha branca aqui. Aí tem que tirar essa partezinha branca pra ele não ficar amargo. E a boca vai enchendo de água. Será que é normal isso, a gente mexer com limão e a boca encher de água? É. Pessoal, dá uma olhada como é que ficou o carreteiro aí, ó. Top das galáxias, hein? Escuta o cheiro, hein? Você tá doido. E lembrando, pessoal, que já é noturno aqui, já é de noite, pessoal. Então, um pouquinho da nossa noite pra vocês, né? Fim de noite, fim de tarde, né? E como vocês viram, né, pessoal? Hoje teve até fogão de lenha, né? O marido preparou um fogão de lenha e logo vai ter conteúdo naquele fogão de lenha top lá, hein? Lá na casa da minha sogra, hein, pessoal? Vocês viram, né? Vamos ver se vai virar, né? Nós ainda não estreou ele, vamos estrear ele. Tá bom aqui lá, mozão. É. Vai ficar top, hein? Vou estar medindo aqui, né? Vou colocar 3 copos de água. Aí eu já coloco açúcar, já bato e coo e nós já tomamos na hora, pessoal. Não pode enrolar. E é bom que é uma vitamina C, né? Tirando o açúcar, né? Mas tá valendo, né, pessoal? Vou pegar o açúcar aqui. Colocando açúcar. Então, vocês ficam aí ligadinho, pessoal, que nós vamos estar mostrando pra vocês o resultado daquele fogãozão de lenha lá. Fogão de lenha feito no barro, com barro, né? Improvisado, né? Improvisado. Fogãozinho a lenha improvisado, pessoal. É. Na minha mãe ali, mas eu creio que vai dar bom lá, hein? Ah, vai sim. Vai ficar top. Sempre. Fazer umas comidinhas caipira lá, né, amor? Vai sair comidinha caipira. Feijão tropeiro. Comida caipira. Uma feijoada, né? Aham. Feijoada, além da comida caipira ser boa. Franguinho caipira. É, além dela ser boa, economiza gás, né, pessoal, né? E não tá barato, né? E o gás não tá barato, né? É. E eu, pessoal, eu convido vocês a curtir, a compartilhar, a ficar, a se inscrever nesse canal, pessoal. Sejam todos bem-vindos, tá? Todas bem-vindas, né? As meninas que estão chegando aí pela Rô, pessoal, né? Obrigada, tá, Rô? Sejam todas bem-vindas, tá? Um grande abraço pra vocês, né? Do fundo do meu coração, tá, pessoal? Oi! Ó, pessoal. E aqui hoje vai ser só... Eu acho que eu vou cortar uns alfaces, que eu já tenho a alface já limpa ali, né? Ó, vou finalizar com... cebolinha de cheiro,
E a faca tá molada, hein? Meu Deus. Pensa. Ó, pessoal. Plantado diretamente no quintal, tá? Cebolinha de cheiro. Cebolinha verde. Então, meninas, vão compartilhando, vão comentando aí, tá, meninas? Fala pra nós o que vocês gostam de ver, que nós vamos tá fazendo, né? Vão chegando, tá? Sejam todos bem-vindos. Já tô salivando já aqui, amor. Bastante cebolinha, ó. Bastante cebolinha de cheiro, ó. É presente o canal, Felipe. Vou comer só um pouquinho, tá, pessoal? Pra não perder o costume. Amor, acho que eu vou pegar aquele outro ali. O maridão nos catrites. Pegar esse aqui, acho que é melhor. Que ele fez especial pra nós, né? Só um pouquinho, né? Só um pouquinho. Ó, na janta eu não costumo comer muito, não. Só um pouquinho mesmo. Ficou bom, hein? É a pinça que tá aqui? Não. Aí aqui. Perdeu melhor, então, hein? Pegar a rapinha. Vou pegar a rapinha. Não, só a rapinha, amor. Rapinha, filho? Aí, tá bom. Nossa senhora, velho. Ficou bom? E um limãozinho, dá o prato. E um limão, amor? Você quer limão? Ficou bom? Uhum. A rapinha ficou saborosa, hein? Dá pra pôr um pouquinho de sal na mão, né? Ganhou tudo sal, né? Saiu. Então não tem necessidade de parar de molho, só se só dá uma vez ou duas, né? Consegue tirar mesmo. Tirar todo o sal, né? Se ele faz mal, né, amor? É? A carninha também ficou certinha, né? A quantidade, né? O menino não vem da lá da cidade? Josué? Uhum. Não, não. Acho que vai vir só segunda-feira, hein? Tem que tomar o suco, tá amargão. Uhum. Percebi também. Eu podia ter feito a limonada suíça, né? Com leite condensado. Uhum. É o mesmo que frappé, não? Não.
que vai? Frappé vai o leite condensado? Posso colocar mel? Não tá doce? Mas ele não vai fazer muita coisa. Só um pouquinho. Faz uma colher, por favor. Tá tudo bem embaixo. Vou mexer. Pessoal, como vocês viram, né? Essa foi um trechinho da nossa rotina, né, pessoal? Né? Desde cedo, né? Café da manhã, fizemos uma armação de um fogão a lenha, né? Nós ainda vamos estrear aquele fogão a lenha, tá, pessoal? Fica preparado aí, espera o vídeo que vai sair, tá? Se Deus quiser, ainda colocou ainda uma espessura de barro nele ainda assim, ó. Ficou bom. Vamos ver, né? Ficou top, pessoal. Uhum. Aí vocês viram, né? Fiz um suco de limãozinho, né? E um carreteirinho. E nós vamos estar finalizando a nossa noite aqui, né, pessoal? A nossa rotina de hoje com vocês, né? Eu espero que vocês tenham gostado, né, pessoal? Eu espero que vocês fiquem, compartilhem, comentem, tá? Meninas que veio pela rua, obrigada, tá? Sejam todos bem-vindas, tá bom? E eu vou estar finalizando por aqui, tá? Um grande abraço pra vocês e até, tá, pessoal? Valeu, pessoal. Até mais aí. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Com Deus. Tchau.